Tem tanto canal de prêmios por aí que a gente está lançando o supercanaldeprêmios.com.br. É isso mesmo, Milton. Você entra no site supercanaldeprêmios.com.br, escolhe seu número da sorte e olha só quanto prêmiozão no próximo sorteio. Uma L200 zerinho, zerinho, prontinha para você rodar. E tem mais um, dois, três, quatro prêmios de R$5.000. Pegue o celular e compre esse número agora. supercanaldeprêmios.com.br. Prêmiozão é aqui. Amigo, faz igual o Milton. Prêmiozão de verdade é aqui. Clica aqui embaixo no link. Poucos números e muito mais chance de você ganhar. Você vai perder essa oportunidade? Claro que não. Prêmiozão de verdade é na Super Prêmios. Clique aqui. E loja do Galo Savassi. Produtos oficiais do Atlético é na loja do Galo Savassi. O DDD é 31-999-500-0040. O DDD é 31-999-500-0040. E Book Beer. Mais uma cerveja da cervejaria Brucios, rapaz. Você vai perder essa oportunidade de tomar uma cerveja que é uma refrescância e ousadia. É, rapaz. E detalhe, a Book Beer é uma cerveja prêmio especial e puro malte. Ó, clica no link da descrição e coloque a Book Beer aí no seu estabelecimento. Não perde tempo, não. Fala com o pessoal da Book Beer, devoto. É um prazer imenso estar com todos vocês aqui. Vamos falar de Galo. Uma vitória espetacular, 3-1. Amanhã, no vídeo de 1:30 da tarde, nós vamos resenhar, bater aquele papo, mas agora é a hora da manhã de dar aquela informação auspiciosa para os senhores. É, vamos dar essas informações aí para você. E tá na capa, tá na tela, os principais temas de hoje. Cuca abre o jogo sobre Nátio Fernandes. Marinho enlouqueceu. Diego Costa lesionado de novo. Bomba. Flamengo paga mala. É, rapaz, malinha branca, aquela malinha que não pode, mas não é ilegal também. Para adversários do Galo, é isso mesmo. É o medo, né, do cheirinho começar aí. Bom, galera, é o seguinte. Primeiro tema de hoje tá na tela para vocês. São os melhores momentos onde eu vou falar aqui auspiciosamente para vocês de cada momento do jogo aqui e o que eu vi disso. Bora lá, galera. Bom, imagens aí, né, da TV Galo, sensacional como sempre. Vamos mostrar aí os melhores momentos. Valeu, TV Galo! Bom, galera, é o seguinte. Santos começa com o primeiro gol aí, que no Atlético, tipo assim, praticamente não houve nada, né? E aí teve o primeiro gol. Já vem o segundo tempo, bola alçada à área, né? E o Caleb sofre um empurrão. Há um momento ali que o goleiro tira e fica uma dúvida, né? Gera uma dúvida gigantesca, né? Mas o Caleb, ele sofre um empurrão, né? Do jogador do Santos com uma mão no pescoço, assim, entendeu? Empurrando. E o juiz foi lá, conferiu o VAR e viu que foi pênalti. Mas não tinha nem sombra de dúvida. Pênalti claro. E antes disso, dois pênaltis. Nátio, a lenda Fernandes, bola pro lado, goleiro pro outro. Faz 1-0, né? O goleiro escolheu o lado, Nátio bateu de um lado e o Galo faz 1-0. O Nath não consegue pegar essa bola lá no fundo da rede. Chega a ser engraçado isso aí. Ele vai lá. Ele não consegue pegar a bola, não. Ele deixa a bola, larga a bola, pega outra bola e leva lá pra frente. Bom, bola alçada à área, Nátio Fernandes, Natan Silva, rapaz. O Natan que todo mundo tava criticando, brigando, vem pra virada, a torcida inteira abraçou o homem, a torcida inteirinha com ele. E detalhe, todos os jogadores lá do lado, olha lá, ó, todo mundo lá do lado. Bom, bola na área, Caleb rouba a bola e toma uma pancada aqui, cara. Descarada, descarada. O zagueiro do Santos viu que ele fez bobagem, Caleb não brincou em serviço, já levantou, já correu. O juiz conferiu, VAR de novo, pênalti pro Galo. Lembrando que teve dois pênaltis no primeiro tempo. Nátio Fernandes bate mal esse, ó. No meio do gol, errado, goleiro faz a defesa, mas de cabeça ele dá aquele confere, rapaz. E faz o 3-1, Galão aí, sacramentando a vitória, né? Olha, ó, pênalti aí, infelizmente, não foi tão bem batido, né? Mas de cabeça ele conseguiu pôr no fundo do baú. Nátio, a lenda Fernandes, pegou a foto da avó dele aí, né? E o Hulk até disponibilizou o avião dele, mas ele não quis, né, no momento aí. Bom, estes foram os melhores momentos. Tivemos dois pênaltis não marcados, arbitragem polêmica, nós vamos falar isso no vídeo de 1:30, mas o Galo vence bem. Gostou aí de ver os melhores momentos comigo? Comenta aqui embaixo enquanto a gente parte pro próximo tema. Bora lá! Tamo aí, né? Lesionado de novo, Diego Costa. Vamos falar sobre isso e ver o que o Cuca disse sobre o tema. Bora! O Diego, ele, no meio tempo, ele sentiu a perna pesada, cansada, e foi melhor a gente preservar o jogador, que é muito importante, e não correr o risco de perdê-lo novamente. A saída dele foi exclusivamente por isso.
Bom, Cuca deixou muito claro, né, que não houve lesão, né, mas que ele sentiu a perna pesada. Quando o cara começa a sentir isso, ele tem que fazer o teste físico, vai fazer os exames certinhos e aí nós vamos ter novidade. Tomara a Deus que não esteja nada, né? Tomara a Deus que não tenha mais uma mesmo um problema. A verdade é que hoje dentro do Atlético existe uma nova metodologia, eu estava conversando com uma pessoa, que é o seguinte, vamos lá, para explicar para o torcedor. Existe o ponto que o cara tem que voltar mesmo. Então, exemplo, ele sofre uma lesão, o ideal é ele voltar X dias depois. Então, vamos lá, um grau 2, né? O mínimo para voltar é de 15 dias. Beleza, só que os caras já repararam que na verdade é o seguinte, são 10 dias para curar a lesão e 5, 8 dias para você poder ter o cara 100% em campo. Mas o ideal hoje em dia é o cara ir pegando condicionamento físico aos poucos. Então o que é a metodologia que esse pessoal vem trabalhando muito hoje? É colocando o cara 15 minutos, 20 minutos, 30 minutos para ele poder correr, para ele dar um estirão, para poder realmente estar na situação de jogo. Então é o que a fisioterapia moderna vem fazendo aí, pelo menos é o que me passaram, me contaram. Bom, tomara a Deus que não tenhamos problema com o Diego Costa. O Cuca deixa muito claro, foi uma perna pesada e entenderam que ali era o melhor momento de poupar o jogador. E, na minha opinião, estava muito mal. Você vê que é importante o Diego Costa entrando, porque ele está sem tempo de bola. Ele conhece o campo como ninguém. Você vê que aquele cruzamento no jogo anterior, ele sabe onde a bola tem que vir, ele se adianta no cruzamento do Nath e se coloca lá. Mas, verdade seja dita, né, ele tá, ainda precisa, você vê que uma partida inteira, ele precisa de um pouco mais de tempo para se aprimorar, porque é um craque. E vai se aprimorar e vai dar muito certo no Galo, não é mesmo? Comenta aqui embaixo enquanto eu vou para mais um tema do nosso vídeo, bora lá! É, rapaz, vamos falar disso aí, ó. Marinho está enlouquecido. Pô, gente, Marinho ontem deu uma entrevista pós-jogo que foi uma coisa de louco, cara, uma coisa de louco. Olha, o Atlético ontem teve dois pênaltis claros que a TV toda mostrou. Todo mundo viu os pênaltis, só o juiz que não quis dar, né? E aí, rapaz, tivemos mais dois pênaltis claríssimos que não tinha mais maneira de acontecer. Bom, dito tudo isso, né, o Marinho, depois do jogo, deu essa entrevista aqui, ó. Acho que teve um pouco de desatenção em uma bola que a gente trabalhou bastante, afirmou o Marinho em referência às jogadas aéreas do Galo, que deram origem ao primeiro gol. O pênalti também foi meio duvidoso, e no segundo pênalti, velho, o cara chega, pega no pescoço do cara, mostra o Marinho, faz assim, ó, no pescoço, pênalti claro, né? O pênalti foi meio duvidoso. E no segundo gol também houve uma falta que não entendi muito bem. Depois o juiz começou a minar o jogo. É difícil falar de arbitragem. A gente respeita, mas é complicado quando o VAR olha toda hora e não olha na nossa hora. Cara, onde que o Marinho tá? O Marinho ficou louco. Ele só pode tá louco, cara. Não tem uma explicação lógica. E essa fala do Marinho não tem uma explicação lógica. Verdade seja dita, o Atlético ontem foi sumariamente prejudicado pela arbitragem, dois pênaltis claros no primeiro tempo, o juiz minou o Atlético o tempo todo, o Santos batia como queria e o Atlético nada, e qualquer coisinha ali, ô Marinho, tá doido, bicho, eu acho que você ficou doido, cara, só pode ser, tá muito doido, é igual aquela vez, né, perdemos, você tá meio sem saber das coisas, bora pro próximo tema. É, rapaz, sobre Nacho Fernandes, a verdade, né? O técnico Cuca, ontem questionado sobre a situação do Nacho Fernandes, ele não só cita a situação do Nacho Fernandes, como também cita a situação de outros jogadores. Eu gostei, quero pôr aqui para vocês aqui a fala dele sobre Nacho Fernandes. O ambiente ele não se torna o melhor por diversos fatores, a ansiedade fica muito viva em todos que estão presentes ao estádio, em casa também, torcedor do Atlético fica, mas a gente tem que agir diferente, o jogador tem que agir diferente, e eles tiveram essa maturidade para reverter esse placar, e não é fácil num jogo tão complicado assim, a gente tem que saborear um resultado desse, né? Lógico, tem acertos, ajustes, cada jogo é uma história, é outro modelo de jogo, mesmo assim com uma posse de bola muito grande, finalizações grandes, e a dificuldade existe. O Nacho, na sua segunda pergunta, a gente está preparando o Nacho, dando a ele a condição ideal para que ele possa dar a arrancada final, porque a gente tem muitos jogos ainda. Você vê, perdemos o Hulk, hoje perdemos o Diego, estamos sem o Vargas, sem o Savarino, sem o Arana, então a gente tem que pensar bem para não correr risco de ficar sem outros jogadores importantes também, né? Então eu acho que a gente tem feito as coisas certas, na medida certa, e se precisar tirar um outro, a gente vai tirar,
Agora a gente tem a volta de Arana, tem a volta de Alonso, eu tenho usado o Hever, eu tenho usado o Igor, conforme o jogo, a gente tem usado o Tietê, o Jair. Hoje, nessa modernidade que é jogar domingo e quarta, dentro da pandemia que teve, do acúmulo de jogos, os jogadores já entenderam. É difícil hoje você ver um cara sair chutando o balde ou reclamando, porque eles já entenderam que se usa o elenco inteiro. Então sai o Keno, sai o Jair, amanhã sai o outro e vai rodando. Eles entenderam que você não está tirando ele para punir ou tirando ele da posição de titular. E você está exercendo o direito que tem de trocas por diversos fatores, às vezes da parte técnica, às vezes da parte física, às vezes pensando lá na frente também, como a gente tem feito aí com o próprio Nacho. Mais uma vez, o Cuca é muito claro, né, no que ele diz. Ele deixa assim, é uma clareza assim gigantesca, né, o comentário dele. Primeiro, o Nacho, né? O Nacho claramente na Argentina não se joga tanto quanto se joga no Brasil. Então o Nacho Fernandes pegou uma onda de jogos muito grandes e algumas lesões e Covid, um monte de coisa. E o cara pregou. O cara pregou. É igual você que trabalha aí na sua casa, trabalha pra caramba, você prega. Isso acontece. E ele pregou. Então o Atlético conseguiu entender que ele estava com a fadiga muscular alta, uma fadiga até talvez mental, colocou ele um pouco mais de lado, colocou ele um pouco mais encostado, vamos assim dizer, não encostado, que eu falo fora do time, mas no banco, vai entrando durante o jogo. E ele, como o Nacho é muito guerreiro, ele luta muito, ele não fica parado, ele é um cara dedicado, ele é um cara 100% atlético, né? Ele é 100% torcedor, ele é 100% corre dele é muito alto, vamos assim dizer. Ele parte pra cima mesmo, ele não aguenta jogar um tempo e no outro dar uma dosada, ele não sabe dosar, né? Ele não sabe dar aquela parada, ele não sabe fazer uma pausa, ele quer o tempo todo, ele vai pra cima o tempo todo, ele quer o futebol o tempo todo, e isso muitas vezes não é legal. E mediante toda essa situação, ficou bom desse jeito. Então ele tá vindo devagarzinho e daqui a pouco ele vai jogar tempos inteiros, ele vai começar um tempo, ele vai começar a titular, ele vai sair com 15 minutos, tudo vai acontecer. E nós temos que ter a paciência como torcedores. Uma coisa que tá faltando ao torcedor atleticano, talvez pelo jejum de grandes títulos, né, nesse momento, é paciência. Então este é o momento que tem paciência. Quero o seu comentário aqui enquanto eu parto pro último tema. É, rapaz, o Flamengo tá precisando bancar mala branca, né? Um famoso aspas, né? Suborno, né? Para os times vencerem o Atlético. Bora falar disso. É, meu amigo, mala branca absurda. Bom, nós estamos na 25ª rodada, mas antes de eu falar da mala branca, quero falar, sabe de quê? Do Aquabeach, que simplesmente é o maior parque aquático de Minas. Você tem que ser sócio, cara. Piscinas aquecidas, piscinas com correnteza e muito mais, tudo isso pra você. E detalhe, uma cota você pode pôr 10 pessoas. Então você pode chamar alguns amigos, familiares e colocar 10 pessoas e dividir entre vocês. O Aquabeach é feito pra você. Não perca tempo. Clique aqui no link da descrição, onde você pode se tornar sócio Aquabeach. E cara, basta experimentar para se apaixonar. A loja gourmet do sabor da carne tá vindo aí. Então não perca tempo. Vem pro Sabor da Carne. Clica no Instagram deles, @sabordacarnealimentos. E ó, a loja da Silva Lobo já está ficando pronta, hein? Sabor da Carne. Galera, bom, vamos falar sobre isso. Não é um suborno propriamente dito, porque o suborno envolve que você perca, que tem uma vantagem bem da ilícita e tudo mais, né? Mas o Flamengo vem, de aspas, criando um suborno, pagando jogadores de outros times para que eles elevem aí o pé contra o Atlético. Não para lesionar, mas assim que joga. Informação essa dada pela Itatiaia, saca? Informação também importante para a gente trazer aqui na turma do Bate-Bola, relacionada à apuração que o Flamengo está turbinando. Adversários com grana para essa reta final do brasileiro. Bicho de 400 a 500 mil reais para a Chapecoense tirar pontos do Atlético. Isso aconteceu na semana passada. E agora oferecendo bicho ao Santos para o jogo dessa noite. Também turbinando mais a parte financeira para o Peixe, a famosa mala branca. Isso teria também acontecido na reta final do Campeonato Brasileiro do ano passado, quando o Flamengo estava na briga aí com o título junto com o Atlético, com o Internacional. Ou seja, tá valendo de tudo, viu, Caixa? O Flamengo não tá brincando, não. Bom, vamos lá. Vamos falar um pouquinho sobre isso aqui. Tem um tempo, né? Você é meu amigo, auspicioso, que sempre me acompanha aqui. Não é ilegal você pagar a alguém para vencer. É ilegal você pagar alguém para perder.
A partir do momento que, aspas, o Flamengo vem com uma ação de suborno, né, pagando outra equipe para que tire pontos do Atlético, e eu acho que as pessoas ficam sabendo disso, desse time, eu acho, sendo muito sincero, que o time tem que ser punido. E por quê? Primeiro que isso começa a criar um vício dentro do campeonato, onde alguns times começam a saber disso e começam já a conversar. O jogador falou assim, ô, aqui ó, paga um negocinho a mais aqui, que a situação aqui não tá legal e a gente vai dar mais sangue. Eu acho que a diretoria de um time desse tinha que mandar todo mundo embora. Peraí, vocês conseguiram empatar com o líder do campeonato, mas vocês não conseguem ganhar do fulano de tal aqui dentro e teve dinheiro aqui dentro. E eu tô indo pra segunda divisão, igual a Chapecoense, por exemplo. Então, cara, ilegal não é, apesar de ser completamente imoral. E o Flamengo, como é um time traiçoeiro, é um time de derrotados mentalmente, é um time de sem escrúpulos, e a verdade é essa, né? A partir do momento que começa a trabalhar com isso, a coisa fica feia. E principalmente a minha zoeira foi sensacional ontem no final da live, nossa, lá, porque é o seguinte... Bancou 500 mil aqui, pegamos um empate, porque o Atlético jogou mal, não foi o Chapecoense que conseguiu, o Atlético não foi bem, não foi que a Chapecoense superou o Atlético contra o Santos, gastou mais quinhentão, se ferrou a gente só paga se tira o ponto. Então os times são um bando de otário. O time do Santos, você tá sabendo, se a torcida do Santos fica, tá sabendo disso e isso se torna verdade, alguém deixa isso vazar, o torcedor santista quebrou o carro do Tardelli por muito menos, mas o que esses caras vão fazer, esses malucos desses torcedores? Então, meu amigo, eu acho inescrupuloso. Eu acho ridículo, eu acho bem feito terem pago, se tiverem pago, e não ganharam nada. Essa é a minha opinião, você talvez do outro lado discorde, quero o seu comentário aqui embaixo, quero deixar o meu grande abraço para você, beijo grande no seu coração, fique com Deus, valeu, tchau e ó, tamo junto, né? 1:30 da tarde, tô de volta, perde tempo não, vem comigo, um abraço!